哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒Herculano, aqui quem te fala é uma morta. Eu morri. Me matei. Me ouve até o fim. Você pensa que sabe muito? Mas o que você sabe é tão pouco. Há uma coisa que você não sabe. Nem desconfia. Vai saber agora. Contada por mim. Na vida. Posso dizer de boca cheia que nunca foi menina! Agora que você sabe de toda a verdade, você vem? Faz amor comigo essa noite. Só dessa vez. Só dessa vez e nunca mais. Tá tirando a roupa? Não tire a roupa. Eu sou de qualquer um. Menos de você. Você só toca em mim casando. Só toca em mim casando. Nas esquinas que eu andei. Herculano, teu filho fugiu. Me abandonou. E você? Você? Maldito teu filho! Maldita tua família, tá de dias! Maldito! Maldito! Maldita eu! E malditos meus seios! Eu quero ver você dançar.